Viva mais Overcharge. Seu Dirk, sua mãe é uma física premiada e seu pai é um astronauta. Ele é realmente bom com a aerodinâmica. Aerodinâmica? Que conveniente. Ele também é maluco por saúde. Ele só bebe tipo a água mais cara do planeta. Água Bora Bora. Cara demais pra você. Tem uma fábrica de engarrafamentos a uns blocos daqui. Se você trouxer umas garrafas pra ele... Peraí, eu não tô entendendo. Tá dizendo que a única coisa que faz esse cara levantar a bunda da cadeira é uma água mineral de marca?
Você não conhece como eu. Você não quer conhecer ele como eu. Confia em mim. Uma vez que dermos a ele o que ele quer, ele vai nos ajudar a fazer a hélice. Tenho novos designs incríveis pra você, Alon Z. Então eu tô convidado pro seu aniversário coach pessoal? É, colega animal? Só dizendo oi. Tá achando que é a mamãe? Queria que eu fosse tua mãe. Não, eu nem tô afim. De qualquer jeito, eu achei um grupo de moleques mimados, que por acaso são gênios. Eu tenho que fazer alguma coisa pra eles e eles vão construir uma hélice. Legal. Walter está lá no viaduto reconstruindo o plano. Essa hélice vai ajudar horrores. Não avisa que eu tô trabalhando nisso, não. Eu quero fazer surpresa. Walter não gosta de surpresas, mas até aí tudo bem, ele não gosta de nada mesmo. Ah, meu Deus, esse lugar tá inundado. Eu acho que se eu fizer aquela preciosa água Bora Bora, eu vou ter que drenar essa bosta nojenta primeiro. Aviso, contaminação detectada, instalação desconectada. Aguardando a ativação do sistema de descarga de emergência. Hora de dar descarga nessa privada gigante. Sistema de descarga de emergência ativado. Brincadeirinha. Obstrução detectada. Nível de pressão crítico. Libere as válvulas de segurança para impedir. Abrir as válvulas de segurança. Obstrução removida. Mas ainda não acabou. Passos de bebê. Outro sistema de descarga de emergência está esperando ser ativado. Sistema de descarga de emergência. Sistema de descarga de emergência número 2. Aguardando a ativação. Emergência número 3, aguardando a ativação. Yeah.
é que eles estão vindo? Sistema de descarga de emergência desconectado. Até você descobrir de onde aqueles ODs estão vindo. Aí, moça da gravação do interfone, maneira no sarcasmo aí, valeu? Boa! Mais ODs ainda? A ciência é incrível! Que é por isso que chamo de ponto de respawn. Peraí, eu posso fazer melhor que isso, né? Tô me lixando pra esse lixo. Que trocadilho escroto. Por favor, pare. Valeu, desculpa. Sistema de descarga de emergência final. Aguardando a ativação. Yeah.
de emergência completado. Instalação conectada. Deliciosa água fresca de Bora Bora, aprimorada com vitaminas, disponível também para entrega. Meu trabalho aqui acabou. Valeu, otários. Hora de pegar essa água e dar o fora daqui. Melhor voltar para como é o nome dele. Só espero que ele não morra. Caraca, olha só esses odeios! Por que que vocês estão me seguindo? Me deixa em paz! Aí, ó, bando de pentelho! É só água! Não enche o saco! Tem que achar um abrigo. Você conseguiu! Quer dizer, não que eu tivesse qualquer dúvida que você conseguiu. Espera aqui. Ei, Dirk, consegui uma coisa que eu acho que você vai gostar. Foda! Porra, isso é bom. A água mais pura da terra. Valeu, Sam. Você é foda. Sim, claro. Sempre que precisar. Será que você pode me dar a hélice agora? Logo. O Dirk certamente ajudará, mas precisaremos de mais duas pessoas a bordo. Me dê dinheiro, e eu lhe direi a sua sorte. Olha você aí. Tenho novos estilos prontos para redefinir você. Se isso não fosse o fim do mundo, não seria visto falando com você nem morto. Aí, quem quer um pouco disso?
Vamos nessa!
Essa é a Margaret. Ela é a engenheira com a maior nota na história da sua escola. Mas ela perdeu o seu cachorro quando as coisas deram errado e ela não é a mesma desde então. Encontrar esse cachorro vai ajudar bastante na depressão dela. Aí, pode me dar a hélice agora? Tem um parque de cachorros do outro lado do rio que ela sempre ia. Eu procuraria lá primeiro. Atenção, jogador! Você ganha distintivos jogando com estilo. Quanto mais estiloso for, mais distintivos ganhará. Quando ganhar distintivos suficientes, troque-os por overdrives. Overdrives melhoram suas habilidades. Eles são animais! Agora você pode destravar seu primeiro overdrive! Escolha o espaço vazio e equipe um novo overdrive. Quer destravar mais overdrives? Você precisa ganhar os distintivos antes. Você destrava e equipa overdrives na página de personagem. Jogue como quiser e você ficará melhor nas coisas que curte. Boa! O parque de cachorros está na pequena Tóquio. Bom, siga seu nariz. Você vai ter que cruzar a ponte norte para chegar lá. A ponte? Eu posso passar pro outro lado pulando nesses barcos. Eu queria que houvesse um jeito mais rápido de cruzar a água. Bem na hora. Valeu, compadre da legenda. Barcos? A água me assusta. É só um rio, Zé. É o Triângulo das Bermudas. E o Triângulo das Bermudas não é assunto pra riso. Centenas de navios perdidos. Não é só lar de tempestades tropicais e anomalias magnéticas. Mas tenho certeza que li sobre abduções alien e restos de tecnologia de Atlantis causando ultrassônico. Sam, encontrei um cachorro. Foi mesmo? Não, eu só queria salvar o mundo do resto da sua história. Só me chamar quando encontrar o cachorro. Guerreiro, precisa de comida! Gente!
cachorrinho estranho, hein? Vem cá, vira-lata. Qual é seu nome? Bobo. Vem cá, Bobo. Margaret está procurando por você. Ah, que merda do caralho. Aí, Sam, é possível que você tenha se esquecido de me contar alguns detalhes sobre o cão robô da Margaret. Aquele bicho não me segue. Ele deve estar em algum tipo de modo de recuperação. Se ele não reconhecer a voz tentando comandá-lo, ele só vai interagir com o seu brinquedo favorito, Cute Kitty. Escuta, tem uma loja de brinquedos perto de você. Tente procurar um Cute Kitty lá, tá bom? Ou você pode dizer a Margaret que o cachorro dela tá morto. Esse cachorro significa muito pra ela. Beleza. Ah, peraí, Sam. O cachorro tá me seguindo agora. Tá, excelente. Ah, não. Ele acabou de cometer suicídio. Desculpa. Missão fracassada. Qual é a missão seguinte? Verifique a loja de brinquedos antes de desistir, tá? Mas desistir é meu golpe especial. Idiota. Olha o que encontrei! Essa é a minha cuticute! Toma essa, cara! Chegando de asas grossas! É melhor isso funcionar, Sam. É melhor eu conseguir minha hélice. Não se preocupa, é só trazer o cachorro de volta. Beleza, cachorro, eu tenho uma coisinha que você vai curtir. Funciona, por favor. Ah, você gosta de brincar de pegar? Quer que eu jogue isso aqui pra você? Como é que eu posso fazer isso ficar divertido pra mim também? E se eu... Moleque! Você, eu deixei esse cachorro escroto excitado. Como é que eu faço pra reiniciar ele? Não é a melhor notícia pra você, mas a Margaret precisa fazer isso aqui. É claro que ela precisa. Basta tentar se acostumar como ele se move. Você tem uma longa viagem de volta. Valeu pela lembrança. Garoto. Então, enquanto o cachorro está em modo de recuperação, ele só vai para lugares conhecidos. A Margaret sempre andava com o Bubu pela ponte norte. Tente levar ele para lá. Se atirar a Cutie Kitty perto de uma estrutura, Bubu fará um truque. Vai, pega! Pronto para mais um? Mais uma coisa, você não pode usar suas armas. O cachorro vai sentir que você é uma ameaça e vai te matar. Bom, pelo menos isso tudo vai acabar. Não se preocupa, o cão vai te defender, contanto que tenha Cutie Kitty. Dá uma experimentada, é bem legal. É, você é um garoto bom, né não? Vai, pega! Quem pegou o gatinho? Quem foi que foi com ele? Essa coisa mais fofa! Pega! Beleza, cachorrinho. Eu acredito que você é uma máquina de matar. Deixa eu ver se você consegue matar uns roteiros pra mim. Eu não vou mentir, não. Isso foi animal. Vamos lá, atrás, balada! Você é um garoto bom, né não? Bubu, finaliza ele! Naturalmente faz bum! Vai, pega! Ah, só um arranhão!
Beleza, vira-lata. Vamos ver se você consegue fazer isso pular. Beleza? Onde é que a Margaret passeava com esse cachorro? Se eu der sorte, é um lugar com mais coisas para eu matar. Vai até o cruzamento e aí desce a rua principal até Sasquatch and Friends. Foi esse aí que matou o Ed, pegou a Kirikiri dele. Tu vai morrer, patinha! Ah, minha. Vamos detonar, vira lá. É, você é um garoto bom, né não? Acabei com ele. Mais caixas próprias. Bubu, finaliza ele. Muito bom! Quem pegou o gato? Quem fez o bagulho? Eu tenho coisa mais forte! Isso, garoto! Vai, está perto! É só voltar para Sasquatch! Puta que pariu! Aí, Sam, se eu morrer protegendo um cachorro de mentira, eu vou ficar muito burro. Não tenho certeza de quem está protegendo quem nesse ponto. Continua falando. Vou jogar um gato em você. Só se apressa. Eu e você, cachorrinho. Vamos nessa. Eu não acredito que eu achei que ia sentir falta de armas. Tem alguém demais lá fora. Você tem que acabar com eles antes que a gente possa abrir as portas. Sua falta. Valeu, Sam. Você é o cara. Claro. Sempre que precisar. É. Mandou bem de verdade, Sam. Ok. Precisamos convencer só mais uma pessoa a ajudar e aí podemos começar a construir sua hélice.